Setembro é o nosso mês. Somos uma equipe especializada em lhe atender com qualidade e inovação. Juntos buscamos o que há de melhor no mercado para cuidar de toda a família. Em Toledo, são 24 anos de atendimento individualizado e evolução constante. Oferecemos produtos veganos, cosméticos importados, manipulados para autocuidado e tratamento de ponta. A nossa comemoração merece ser especial e compartilhada, porque você faz parte disso. Muito obrigada!